É isso aí. Matrizes. Matrizes é utilizado na linguagem computacional, que é utilizado com os algarismos 1 e 0. Só que esses algarismos 1 e 0 é chamado de linguagem binária. Então, na linguagem binária, eu utilizo o quê? A matriz. Então, todo sistema computacional é mexido com matrizes. Matrizes pode ficar entre quê? Entre colchetes ou entre parênteses. Apenas isso. Eu tenho uma matriz linha. O que seria uma matriz linha? Ela ocupa apenas uma linha. Então, ela aqui teria uma linha e três colunas. Então, por isso eu represento 1 por 3. O que é uma matriz coluna? É quando eu trabalho em uma coluna. Se eu tenho uma coluna, então eu tenho o quê? 1, 2, 3. 3 linhas e uma coluna. Sempre prevalecendo a linha e depois a coluna. Matriz quadrada. O que seria uma matriz quadrada? Uma matriz que tem, no caso, nessa casa, ordem 2, que seria o quê? 2 linhas por 2 colunas, poderia ser 3 linhas por 3 colunas, que seria ordem 3, 4 linhas por 4 colunas, que seria ordem 4. Toda matriz quadrada ela tem uma diagonal principal e uma diagonal secundária. Aqui é a diagonal secundária e aqui é a diagonal principal. E quando eu tenho uma matriz nula, todos os elementos iguais a zero. E quando eu tenho uma matriz identidade, é uma matriz quadrada, onde a diagonal principal, todos os elementos é igual a 1 e o restante tudo é zero. Então isso é matrizes.